podcast sobre o mundo duas rodas. Hoje estou muito feliz por estar aqui do lado da pessoa que tanto a gente almejou estar hoje aqui, né? Sim. O prefeito da cidade de Cubati, que fez um grande evento no mês de julho, no Supercross da cidade de Cubati. Ribeirão, boa noite, seja bem-vindo ao nosso podcast. Sinta-se em casa. Tudo que a gente falar aqui vai ser sobre o motocross, nada além do motocross. Passa a palavra para Darlan. Boa noite ao secretário de esporte também, né? Patrick, que também fez parte desse grande evento que foi no mês de julho. Darlan, passa a tua palavra aí. Boa noite, Ribeiro, Patrick, Riva, o pessoal que está aqui, o pessoal que está em casa. Realmente é um podcast muito desejado, né? A gente já tinha programado esse podcast há bastante tempo e devido à correria de Ribeiro, a nossa também, não conseguimos encaixar, mas hoje deu certo. E a gente está muito feliz pela presença de vocês aqui. E eu creio que a gente tem muito assunto para conversar, né? Muita coisa boa. Primeiramente, eu queria parabenizar não só Ribeiro, Patrick, Nirinha, mas a todos que fizeram parte do Supercode, o 33º Supercode do Bati, porque foi, na nossa visão, pelo menos na minha, né, falar por mim, foi um sucesso, né, mais um ano com o Bati sendo destaque, não só no Brasil, mas no Nordeste, no Brasil inteiro, né, com o Bati sendo destaque. Então, de antemão, já deixo aqui meus parabéns. É, e seja bem-vindo aí ao nosso podcast, né? Mas esse ano a gente tem muita coisa para comentar. Então vamos lá, iniciando aí. E bem, assim, a gente teve lá presente, a gente viu a quantidade de gente, de pessoas que estavam lá. Aquela quantidade de pessoas que estavam lá, era o que vocês esperavam ou foi algo que superou a expectativa de vocês? Como estava a expectativa de vocês antes do evento e na hora do evento? Eu sei que depois a gente vai falar, é outro assunto, o seu de saúde, a gente vai tocar no assunto também, né, Rio? Mas assim, queria saber sobre o evento, a expectativa como foi? É, primeiro, boa noite a Patrick, a Riva, a Darlan, a vocês que estão aqui, a Elias, e a vocês que estão tudo em casa nos assistindo. Dizer a vocês que aqui hoje a gente está com esse bate-papo. É um podcast, a gente está aqui para conversar, bater esse papo, que é muito importante para você, que gosta do esporte, para estar ouvindo em casa, em toda a região, em todo o Brasil. Porque hoje o Supercross é todo o Brasil. Graças a Deus a gente tem um Supercross e todo mundo no Brasil está envolvido em Supercross. O Supercross é referência, na verdade. É uma grande referência, porque esse ano a gente teve um Supercross, como você perguntou se era esperado. É esperado, porque desde que a gente começou a gestão da gente, cada vez vai crescendo mais, tá certo? E cada dia você vê ele maior, onde teve mais de 70 mil pessoas no domingo assistindo aquele Supercross, a festa, todo mundo contente, todo mundo falando. Muito piloto, vem todo ano está crescendo mais. Quando eu digo crescendo mais é porque está crescendo piloto, está crescendo muita gente assistindo, muita gente participando, tá certo? Muita gente participando da festa, ganhando dinheiro, porque deixa, graças a Deus, muita coisa também na cidade, certo? Porque quem tem coragem de ganhar dinheiro, você vê aquelas barraquinhas pequenas, você vê dentro dos 2 dias, ela deixa 5 mil quanto de lucro ali, porque é gente, esse ano, aquele povo, eu acho que é um povo, mas sempre eu digo, quando a gente vier a rádio lá, tudo, eu digo, olha, é mais gente do que todos os anos, porque cada dia está crescendo mais, esse Supercross é, portanto, e a gente logo, logo mais tem que fazer um parque de evento muito grande, porque lá é apertada, porque é meio no centro da cidade isso aí, tá certo? E a gente, a previsão da gente é para crescer, o parque é dentro, porque cada vez vai crescendo mais. É todo mundo dizendo, vou para Cubati, vou para Cubati, vou para Cubati, porque Cubati é a terra do Supercross. Cubati, eu costumo falar, já falei várias vezes, Supercross de Cubati hoje, eu particularmente considero a segunda maior festa da Paraíba.
só perde para o São João de Campina Grande, na minha opinião. Embora que seja dois dias só de evento, mas eu que vivi ali, eu acho que uns 20 anos, dos 33 anos de Supercross, eu vivi ali uns 20 anos, 20, 20 e poucos competindo? Anos. Competindo? Competindo. 20 anos competindo. 20 anos competindo. Eu acredito que ali hoje é, acredito e tenho certeza, que é a segunda maior festa do estado da Paraíba e, quem sabe, a maior evento de motocross, supercross do Brasil. Porque eu já participei de várias, inclusive tive há pouco tempo em uma, grande, mas assim, questão de público e de quantidade de piloto, não chega aos pés de combate. É muito importante para isso aí que você está dizendo agora, porque traz uma lembrança. Hoje, o Pati, certo? Da terra querida da gente, tem Supercross. Ele não é o maior de Cubati, não é o maior da Paraíba, é o maior do Brasil, com Supercross. Porque a gente está falando, na verdade, Supercross. Você vê, ele é o maior do Brasil. Por quê? Os organizadores que vêm lá de fora, que tem a gente, tem toda a equipe, tá certo? Que está participando. Hoje eles disseram que é o maior do Brasil, não é o maior de Cubati, não é o maior da Paraíba, é o maior do Brasil. Graças a Deus, a gente hoje se orgulha por esse Supercross que a gente tem na nossa terra. Já pegando uma deixa, como você falou aí, Ribeiro, estava nem aqui no meu script aqui, mas para perguntar, você falou que realmente cada ano que passa o Supercross vai aumentando. Então já existe um projeto para mudar o local da corrida para outro local que consiga tanto uma melhor estrutura para o piloto, mas como para também quem vai assistir a corrida? Muito bom você ter perguntado isso aí, porque todo mundo aqui da Paraíba, todo mundo em Cubati já fica sabendo, todo mundo em Solidário, da região todinha, fica sabendo. A gente tem um projeto muito bom lá. É, portanto, e agora a gente, o Inter está me cedendo 30 hectares de terra lá, encostado. Tá certo? A gente vai fazer esse parque de evento. Tá certo? Vamos fazer esse parque de evento lá, tanto para o evento Supercross, para a festa, tá certo? O grau, porque é muito cobrado esse grau lá em Cubati. E eu quero. Hoje eu não, assim, a gente não tem, porque esse grau a gente não tem toda semana, a gente lá, porque a gente não tem um canto adequado. Tá certo? Não tem esse canto adequado para isso. Porque você sabe que para fazer toda semana tem aquele idoso que não pode, aí aquela moto sai roncando no meio da rua, sai aí perto do sono. Eu peço, aí espero evitar essas coisas. Mas lá onde eu quero fazer esse parque de evento, você vai ver, a gente vai ter muito espaço, tá certo? Vai ter, esse povo vai ficar mais confortável, tá certo? Porque a gente vai fazer banheiro, certo? Vai fazer palco lá, certo? Vai fazer camarote para quem quiser, já para ficar isso lá, esse parque de evento, bem feito, se Deus quiser. O projeto da gente é muito bom e muito grande para fazer esse parque de evento. É interessante tocar nesse assunto do grau, e que domingo passado eu estive na cidade de Santa Cruz de Capibari, e no Nordeste é a única cidade que tem um local adequado para o pessoal do grau. Já fica aí o convite para toda a rapaziada do grau, né? Quando esse parque de evento foi inaugurado, a gente tentar fazer um evento de grau, né? Que é um esporte que está crescendo e que infelizmente é criminalizado. Né? Criminalizado. Porque a pessoa acha que está com escape, uma moto com escape fazendo muito barulho, acha que a pessoa é um criminoso, está empinando uma moto. Embora às vezes você está no local errado, você vai incentivar coisas erradas. Né? E tendo um local apropriado, vai tirar a criançada da rua, que quer empinar a moto, o molecada que está fazendo direção perigosa. Então isso aqui é muito interessante a gente abordar esse assunto também. Ainda sobre o projeto, tem a expectativa de quando será isso? É. Aí você diz, não, não tem nada, 2026, 2030, não tem nada. Não, a gente tá vendo, porque isso aí vai depender do INCRA, tá certo? Vai depender do INCRA, mas logo mais, eles já me deram até a resposta essa semana, que tá indo lá para legalizar todas as terras. Agora eu não vou dizer que para o ano já tá pronto, sim. Né? Porque se eu disser aqui, eu estou mentindo. Porque vai ser um parque de evento grande, muito grande. Eu quero fazer bem organizado. Então vamos lá, o secretário de esporte, me diz aí o que é viver 15, 20 dias
antes o motocross, a correria, a renda pista, chama a maquinista, arruma os caminhão d'água, aquela correria. Como foi a preparação? A preparação. Eu sei mais ou menos como é, porque eu vivi ali 30 dias antes. O pessoal de casa é, a gente vivia 30 dias antes. Né? O motocross não é só o sábado e o domingo, é praticamente 30 dias antes. Né? Fala um pouco aí para quem está lá do outro lado, saber um pouco como acontece essa preparação que é muito importante para o dia do motocross. Bom, primeiramente, boa noite, Riva, boa noite, Alan, boa noite, Prefeito Ribeiro, todos vocês que acompanham através do Instagram e do YouTube. Né? Cara, para a gente que é quatiense, eu posso dizer que a gente vive isso mais de 30 dias. A gente vive, quando acaba um evento de um ano, a gente já começa a pensar como vai ser o Supercross do ano que vem. Uhum. E estamos falando desse ano que aconteceu, da 33ª edição, foi realmente, o que eu posso dizer, nós nos superamos no trabalho, porque nós tínhamos uma expectativa muito grande em relação a público, em relação a evento, em relação a como tudo, a pilotos, como tudo ia acontecer. Só que eu posso dizer, irmão, eu acredito que tudo que aconteceu superou nossas expectativas. Né? Nós tivemos recorde de piloto, tivemos recorde de público, tivemos uma pista que, pelo menos com todos os pilotos que eu tive contato, foi extremamente elogiada. Né? Então, para nós que somos batienses, tivemos esse título, cidade do Supercross. Na música, quando alguém é o rei do Baião, é um título muito grande. E quando você tem o título de cidade de algo, capital do Supercross, é muito grande. Né? É muito grande. E aí, é como você bem falou, talvez o jogador de futebol ele pensa a vida toda, um dia eu vou no Maracanã. O piloto ele sonha com ir no Baião. Um dia eu vou ir no Baião. É, desse jeito. Não tem um grande piloto da nossa região do Nordeste e até do Sul que não tenha tido vontade de vir a Cubati, né, para sentir a emoção. E aí, quando eu digo isso, não é só a questão da pista em si, que a pista já é única, mas tem o público. O público é diferenciado. O público é incrível. Esse ano, quando a gente foi fazer algumas fotos que subiu na rampa mesmo, que olhou ao redor assim, cara, parece um estádio de futebol. Quando eu digo parece um estádio de futebol, não vai fazer só futebol, mas ao público. Era muita gente, era muita gente. As arquibancadas estavam lotadas. É tanto que eu acho que ele tiver conseguido mais arquibancada, porque vai acabar que pode dar mais conta, né? Porque lotou a arquibancada, lotou o cercado ao redor da pista, lotou tudo sem imaginar. E aí vai aquela questão, o Supercross, ele é muito mais do que um evento de motocross. Ele tem um grau que leva um público diferenciado. Ele tem os encontros de paredões, que é um público diferenciado. Ele tem o pessoal que gosta da festa, que é outro público. E por isso, esse ano, foi tão magnífico como foi. Esse ano a gente fez alguns melhores em relação ao trânsito da cidade. A gente sabe que sofreu um pouco por isso, porque, como o Ribeiro falou, o evento é no centro. Né? Mas esse ano a gente conseguiu, até com o recorde de público, não congestionar tanto a cidade. Né? É tanto que o grau teve evento do grau lá no mercado público e teve evento do grau também na praça, que não estava dando conta do mundo só. Né? Então assim, a gente teve reconhecimento de tudo. E quando você fez a pergunta da expectativa, cara, acabou na hora que chegou o domingo, a gente estava na festa, todo mundo cansado, mas tinha que ir para a festa, porque aquela coisa, nós temos orgulho de fazer isso. Já acabou a segunda-feira, já pensando, como é que vai ser ano que vem? Né? Vamos se preparar, saudade já, né? Vamos se preparar para fazer algo maior, que a missão ficou mais difícil. Quando você faz 70%, fazer 80% é difícil, mas quando você faz 80% para fazer 90% é muito mais difícil. E a nossa meta vai ser sempre essa, melhorar o que já existe e fazer o que não existiu ainda. Muito bom saudade. Pronto, então assim, você falou que já está preparando, já está na programação do ano que vem. Podemos adiantar alguma coisa já para o ano que vem? Ou ainda não temos ainda nada? Alguma coisa, não sei se o Supercross do Bateli é ranqueado pelo Paraíba, Nordeste, Brasil, sim. Certo? Se eu já há alguns anos tiveram alguns pilotos internacionais ou de nome nacional, né? Pilotos, grandes marcas, né? De motos, né? Marcas de... Montadora já estiveram presentes, né,
no Supercrônica, que isso engrandece bastante o evento. Sim. O que é que a gente pode esperar, ou que já está dentro do plano de vocês, para que vá buscar para o ano que vem? O que é que o público já pode tentar, o que é que já pode adiantar para a gente? Cara, algumas coisas a gente vai precisar acertar, a equipe que trabalha para a gente não é uma equipe pequena, né? Eu não poderia esquecer de mencionar a Lirinha, né? Que com o Ribeiro estava doente na época da semana do Supercross, Lirinha foi lá, vestiu a camisa, digamos que foi a maestra do evento, né? São todas as secretarias unidas, a Secretaria de Gestão Social, a Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria de Esporte, a Secretaria de Educação dos Sede dos Prédios, ou seja, é um trabalho em conjunto. É a faixa do esporte, mas sem as outras secretarias, sem essas outras pessoas, nada disso seria possível acontecer. E ainda, algumas coisas a gente precisa sentar ainda para fechar alguns detalhes, mas a gente já vem com a ideia de tentar melhorar a pista. Acredito que ano que vem nós estamos valendo pelo Paraibano novamente. Não tenho certeza ainda do Arena Cross, né? Porque esse ano ele acabou demorando muito para começar. Arena Nordeste. O Arena Nordeste acabou demorando muito para começar, né? Veio começar em combate já em julho, né? E a gente tem que ver como é que vai estar o andamento dessa organização, certo? E aí a gente tem meta de bater recorde de piloto novamente. Se pudermos levantar a premiação, elevar a premiação mais ainda, tentaremos fazer isso. Já é uma premiação muito boa, né? Mas a gente tem pretensão de aumentá-la, né? Porque, como nós falamos, é referência. Se referência vai ser referência em tudo. Não apenas na pista, não apenas no público, não apenas em premiação, mas de forma geral, em tudo. Né? Então, assim, as nossas expectativas são muito grandes. Algumas coisas vão ter que sair do papel, a gente vai ter que se acertar para conversar. No caso, a gente sabe que o prefeito Ribeiro é muito solícito. A gente vai sentar com as outras equipes do evento, ver alguns pontos de ajuste que devem ser, porque sempre tem que melhorar. Né? Por mais que o evento seja muito bom, como foi, sempre há o que melhorar, e é importante que tenha o que melhorar para que a gente viva e conviva em constante evolução. Né? Então, essa é a nossa meta. E aí, aproveitando uma fala que vocês fizeram antes, e eu não poderia passar despercebido, a questão de futuros pilotos. Esse ano a gente teve uma iniciativa, a Secretaria de Esporte, junto com a Secretaria da Educação e os pilotos da nossa cidade, né, o Léo e o Francisco, nós pegamos as nossas escolas municipais e levamos para a pista do Supercross, para eles verem os pilotos da cidade também, para criar essa identificação. Porque nós, quando adultos, a gente já tem essa identificação com o Supercross, de ter aquele orgulho de somos da capital do Supercross. Mas às vezes a criança não teve talvez nenhuma oportunidade de ir. Porque no dia, nós que somos da nossa cidade, nós estamos recebendo algumas visitas, às vezes não dá para a criança ir, às vezes ele tem um piloto, alguma coisa muito distante, pegamos as crianças, vamos para o Parque de Detroit. Alguns até deram uma volta com o Léo e o Francisco na moto, eles emocionados, eles chorando. Então, até o Léo falou isso aqui para você na live, trouxeram eles aqui, o Léo e o Francisco. E aí, esse é o nosso intuito. O nosso intuito é fazer com que as nossas crianças criem essa identificação, criem esse pertencimento, entendam que o Supercross é o nosso maior evento e que nós somos a capital do Supercross. E aí, ainda aproveitando para falar, a questão do grau. A questão do grau, a gente sabe que para o grau ser praticado numa via pública mesmo que cercada, precisa ir para a Câmara de Vereadores, precisa de uma votação. Sim. Porque ele não é um crime, ele é uma infração de trânsito. Artigo 244, se não estou enganado. E aí, se caso vier acontecer algum acidente, se torna um crime. Né? Então, assim, a gente já começou com os meninos, tem o Tomás Brau, tem os outros meninos, tem o Danetinho, tem outros caras lá que a gente já começou, explicou para eles como é a situação, e aí tem essa proposta do prefeito Ribeiro que ela vem a calhar. Né? Se é um esporte que cresce muito, é um esporte que, querendo ou não, caminha junto, só no mundo do Supercross, a gente não pode deixar um esporte, uma modalidade dessa, né, desamparada. Bom, essa sua fala sobre as crianças das escolas que teve a oportunidade de subir na moto, dar uma volta na pista, eu achei muito interessante e gostaria que vocês mantivessem esse assunto lá, porque na minha época ali, foi logo da transição que saiu lá do Enduro que veio para o centro da cidade, foi naquela transição. O ídolo que a gente tinha aqui na Redondeza, quem era? Você não sabe, a galera talvez não saiba. A gente tinha Dida como ídolo, né? Como inspiração. Uhum. A molecada talvez não tivesse
nenhuma pessoa para se inspirar. Ou talvez tivesse, mas não tinha oportunidade de chegar junto, de pegar na mão, dar um abraço, dar uma volta na moto, acelerar, que para eles é uma coisa do outro mundo, só em acelerar a moto. Eu acho muito relevante, muito interessante isso, porque aquilo cria identidade. Eu entrei no motocross por curiosidade, mas porque eu vi, eu cheguei a ver a vida correndo e cheguei a ver muitas vezes aqui na cidade, com a própria moto que eu corria. E aquilo criou identidade para mim, que criou uma curiosidade. Criou uma curiosidade e eu acredito que eu fui, depois de Dido, eu acho que eu fui o segundo aqui da região a participar por vários anos. Nunca cheguei a ser campeão paraibano, de perto, depois de mim. Vieram, através de meu acredito, vieram John Lennon, vieram Jaé, que iniciou, inclusive, iniciou numa moto minha, e Jaé e John Lennon foram um dos maiores da Paraíba. Jaé chegou a ser campeão do Nordeste. É, Jaé foi um piloto excepcional, né? Infelizmente abandonou a carreira por alguns motivos de acidente, né? Que foi, aconteceu comigo, com John Lennon. É um esporte de risco. Né? E quando a gente não tem condições financeiras, já fica mais difícil. Né? Mas eu quero parabenizar, tanto você, secretário, minha primeira dama, Ribeiro, por ter essa iniciativa com o pessoal da escola. Muito interessante. Porque cria uma identidade, querendo ou não, você vai educar aquela criança. Se um dia ela quiser participar, ela sabe chegar no secretário, sabe chegar no prefeito, sabe chegar no piloto. Como é que faz para a gente participar? Eu acredito que ele vai criar essa identidade, vai ter essa curiosidade. Eu não tive esse privilégio de chegar no secretário, no prefeito. Né? É, eu cheguei lá sem saber de nada. Hoje é diferente. Tem uns pilotos da rua que é participar. Ele vai, a referência do Mati. Vou lá em Léo. Léo, como é que faz? A moto é como é que faz a moto? A inscrição, como é que se faz? Eu corri na categoria. Isso é muito interessante. Inclusive, Riva, da Ronda Ribeiro, eu lembro quando eu era criança, né, há acho que 20 anos atrás, 22 anos atrás, existia um condomínio no Batido que fazia as corridas de enduro a pé. As crianças pegavam o cabo de vassoura, cortavam ali, botavam uma plaquinha e iam tirando isso da moto e iam correr, porque tinha essa qualificação. E ultimamente a gente não via mais isso. Talvez, com essa iniciativa da escola, ano que vem talvez comece. E aí o nosso intuito para o ano que vem é que a gente possa ter mais pilotos. Às vezes dois pilotos não dá para dar conta de todo mundo. É, Jackson, que é o adjunto lá do esporte, eu acho que é o cara executivo, trabalhou muito comigo no Rio. Porque, cara, tinha hora que tinha 20, 30 crianças para subir na moto. Deu trabalho. Tinha algumas crianças que tinham algum tipo de deficiência de ou autismo. A emoção deles quando subiam na moto era muito. Eles sentiam a moto vibrando, teve alguns que choraram. Eles sentiam a moto vibrando. Tipo, o sol estava quente, mas para eles ali era como se estivessem no paraíso. Entendeu? Muito bom isso aí. Parabenizar mais uma vez. Você falou aí do Arena Nordeste. Arena Nordeste. É, na organização do evento, só a prefeitura assim, participa na organização ou uma confederação dessa, uma entidade dessa como a Arena Nordeste, ela é muito importante para a organização do evento? Ou a organização do evento é praticamente vocês, as secretarias, como é que funciona a participação de uma arena dessa no motocross? É aquela coisa, como eu te falei, é um evento muito gigantesco. E existe a parte da corrida, sim, existe todo o entorno. Sim. Todo o entorno, a parte já chegou da conta. As secretarias dão conta. A prefeitura entra com a logística, né? Exatamente. E aí, é muito importante ter o pessoal da organização por conta de transponder, material específico, material técnico, vamos dizer assim. A experiência também de fazer o evento, né? E tem algumas estruturas que quem vai ter com certas organizações. Tipo, aquele portal da chegada, um computador com transponder, para fazer a questão das verificações, eu não esqueço o nome, que coloca os chips nas motos. Para fazer. Então, assim, essa coisa tem que ser um pessoal especializado. Não vou dizer para você que o Patrick ou o Jackson, ninguém iria conseguir fazer isso. Precisa ter essa logística. E aí entra uma questão muito importante.
A gente fala muito das secretarias, a gente fala muito da gestão, da Secretaria de Esporte estar envolvida, que antes ela não era, antes ela não era. A gente fez muita questão quando nós fomos chamados pelo prefeito Ribeiro, de dizer o seguinte, que a gente já se a gente precisa fazer uma coisa diferente. E não tem como nós sermos na cidade do Supercross, que nada do Supercross da Secretaria não dá. Não tem como. E aí também a família é o Estado. Né? Para a gente é muito importante. É, o próprio Ribeiro sempre convidou o Nildo, porque para a gente é um cara que vem há tanto tempo. Né? Teve John Reno, teve Jair, eles entendem. Porque, Rio, eu vou te falar, eu joguei futebol, joguei futsal, eu sei falar no futsal qual é a bola boa, qual é a bola ruim, qual é a quadra boa, qual é a quadra ruim, como é que tem que ser feito, mas eu não estou não sei. E eu preciso ter essa humildade, dizer, ah, fulano tal sabe mais do que eu, e vou trazer ele para me ajudar, e eu vou aprender com ele. Aí, quem voltou a fazer foi com o Bati. O Bati sempre tem um pé à frente em relação a qualquer outra corrida, porque CGPO tinha morrido, 150, 230 também tinha morrido, o Bati resgatou esse ano, parabéns mais uma vez a organização por isso, porque todo mundo que corre hoje, ele passou, ele não passou pela CG, mas no mínimo a 230 ele passou. É o início. É o início de tudo, velho. Como é que eu vou fazer um Supercross e não vai ter uma categoria além de base? Mesma coisa do futebol. Futebol tem a categoria de base, não tem? O juvenil, né? Infantil. E eu fiquei triste quando o Léo falou que não tinha. O que foi que a gente fez? A gente melhorou a moto. A não ter a categoria, vamos melhorar a moto para você brigar na categoria 250. Mas, graças a Deus, segundo lugar foi. Colocaram a categoria e se encaixou, né? Não foi do jeito que a gente esperava, que a gente estava na torcida pelo primeiro colocado, né? Teve um contratempozinho ali, mas foi em outro dia, segundo para um piloto muito bom, né? A gente considera a colocação de Léo de segundo colocado, a gente considera o primeiro, não desfazendo dos outros, mas a gente sabe, quem está ali dentro, que novinho é diferente. Sim. Novinho é diferente, ele pode correr de CG de moto importada, ele vai ser pódio em qualquer categoria. Caso só não é pódio se acontecer um contratempo, mas se correr tudo na normalidade. Novinho, meu amigo, um abraço, como sempre, tu é foda, velho. Quase todo mundo soube, né, que na semana do Supercross Ribeiro teve um problema de saúde, né, Ribeiro? Muito grande, né? Muito grande, né? Que se ausentar. Eu queria que você contasse um pouco para nós, o pessoal aí de casa, como foi. Olha, eu adoeci, certo? Na terça-feira. Na terça-feira, eu internei em Campina. Passei 3 dias na UTI. Na semana você vai para você. Certo? Mas na terça-feira, eu saí para lá, para o Bati, sentei com a secretária, parece que estava adivinhando. Certo? Eu digo, olha, você vai. Pode acontecer qualquer coisa comigo, mas não estava me sentindo bem, não. E graças a Deus, parece que foi Deus que mandou. E você vai pagar isso aqui por ano, isso aqui é por ano. Deixei tudo organizado. Tá certo? Porque na verdade eu gosto de deixar as coisas organizadas, eu gosto de me organizar. Tá certo? Essas coisas. Deixei tudo organizado. Quando eu cheguei em casa, certo? Até fiquei em casa, dormindo, vai dar assim. Quando me acordei, meu amigo, foi com aquela febre estourada mesmo. A diabetes subiu lá para cima. Tá certo? Era uma febre 40 graus, a pressão 26, infartando. Era, o tanto que eu ganhava, não segurava o corpo, era debatendo, tá certo? E vendo saindo aquele negócio para fora, aquele negócio branco, por a boca, e já infartando, morrendo. Diretamente para a Campina, passei 3 dias na UTI lá. Lá passei 3 dias na UTI, na sexta-feira a gente saiu da UTI, o médico disse: não, você vai para o apartamento. Ele disse: não, eu vou para o apartamento só tomar um banho. Se eu tomar um banho que eu vou, vai ter um Supercross em Bati e eu vou para essa festa Supercross, aí eu vou abrir a festa. Ele disse, mas tu não é doido não. Eu vou, né? Você deixa comigo. Aí eu disse a Miriam, vou tomar um banho aqui no apartamento. E tomei um banho no apartamento e digo, vamos embora. Cheguei na sexta-feira, depois passou o sábado e todo mundo organizando. Porque todo mundo deu a mão lá em Bati. Você vê, Miriam, o que Niriam fez lá, Niriam atendeu todo mundo, ficou todo mundo satisfeito, era em camarote, era carregando bicho, era carregando colchete,
que lá, graças a Deus, a gente tem um camarote lá, todo mundo que chegar satisfeito. Porque a gente dá comida, tanto dá comida do povo, não dá comida do povo. Lá está todos, muitos prefeitos, graças a Deus, esse ano, participando dessa festa, tanto participou do sábado de noite, como participou no domingo. 15 prefeitos. Foi. Era 15 prefeitos, era. Era, eu sei que era prefeito demais. Tanto prefeito, como deputado, senador, como todo mundo veio nessa festa. Porque era uma festa maravilhosa. Vocês sabem mais do que tudo. Todo mundo gosta de ir. Tá certo? Mas no sábado de noite, ainda, 10 horas da noite, eu digo, eu vou para a minha festa. Fui como fui. Com acesso na mão. Com os acessos, tudo aqui na mão, mas eu fui. E você chega lá, você vem com o papo. Você foi com a passarela e vim com medo de cair. Eu fui com a passarela, mas comecei com um povo. Disse a eles que aquela festa não era de Cubati, não era da Paraíba, era do Brasil inteiro. E era deles. Essa festa é de cada um de vocês. Agora eu quero que vocês brinquem essa festa direitinho. Não vá se agarrar um com o outro. Tá certo? Não vão brigar, isso não leva a nada. Vamos brincar. É por isso que a festa foi até 5:30 da manhã. Uma festa. Não houve um empurrão. Você acredita nesse Super Cross? Não quebraram nada no meio da rua. Não danificaram nada de ninguém. Tá certo? Disseram que ainda roubaram isso ou isso, mas não foi história. Tá certo? O povo respeitado, porque você, quando tem 70 mil pessoas dentro da cidade, que nem combati, eu quero agradecer a todos que vocês participaram dessa festa. Então vamos lá. A gente falou antes, falou durante e o pós-corrida. As nas redes sociais, como foi a repercussão? A minha repercussão nas minhas redes sociais eu sei que foi muito positiva, muitos comentários, muitas perguntas de pilotos de outras localidades, perguntando quando é que vai acontecer de novo, como se faz para participar. E a maioria, vou lhe falar, 90% foi de muito elogio, né? Tanto da parte da organização da prefeitura, da parte da organização da Federação Paraibana e também da Arena Nordeste, que é de Sérgio Flores, e da locução do Carira Cross. Carira com a diferença na locução. Né? Não sei se eu estou certo. Mas eu acho que Carira, assim como o bater a capa dos Petróis, Carira é a voz. Carira fez a diferença. Carira faz a pessoa chorar. E uma coisa que eu vou falar, que eu queria muito que ninguém tivesse aqui, porque eu queria falar umas coisas. Eu nunca vi uma primeira dama tão arrochada, arrochada, empenhada, querendo fazer a coisa acontecer da melhor forma possível. Vai bombar, e e uma coisa mais importante, na maior humildade do mundo, sem querer sem querer se achar, sem querer estar bem vestida, sem saber se está suja, se está limpa. A intenção era servir aqueles que estavam fazendo. Então eu me senti muito representado quando vi ninguém dentro da pista. Eu nunca vi uma primeira dama dentro da pista, nunca vi. Sempre vi elas ao redor, mas dentro eu nunca vi. Então, eu quero te parabenizar, quero te dizer que você fez a diferença e o sucesso do Supercross de Cubati, que é um dos maiores do Brasil. Pode ter certeza que a diferença foi a administração Ribeirão, da primeira dama, do secretário de esporte e de todos aqueles que fizeram que o evento acontecesse da melhor forma possível. Todos os pilotos que entraram em contato comigo, que deixaram elogio, mandaram mensagem, eu quero falar para vocês que tudo que vocês viram lá, a culpada são essas três pessoas aqui. Né? Tudo que fizeram, fizeram com amor, com carinho e dedicação. Né? Então, o Supercross de Cubati, esse ano, boa noite a todos, né? A todos presentes e os que estão em casa também. E o Supercross desse ano foi diferente. Foi totalmente diferente de todos. Ribeiro não estava presente, mas aí disse, Neninha, tu tem que ir pra lá. E aí Dudu também puxou na minha orelha e disse, Neninha, a pessoa que tem que estar à frente tem que ser você. Eu disse, então vamos embora, vamos se agarrar. Então aí a educação, o esporte, a saúde, a assistência, a infra, então a gente se juntou, a gente fez uma reunião, né, Patrick? A gente juntou todo mundo e todo mundo ajudou. Se
se abraçou. Né? Todo mundo se abraça. Essa festa é uma festa muito grande, como todos sabem. Mas a gente realmente, a gente se prepara. Eu monto uma equipe na escola do estado, onde lá a gente recebe tudo que você possa imaginar. Até os pilotos vão comer lá. Até os pilotos. Monta o self-service. Eu coloco o self-service imenso. Eu faço coisa assim para umas 500 pessoas. 500, 600 pessoas esse ano. Então é café, é almoço, é lanche, é janta e o lanche de uma hora da manhã. Porque a gente trabalha o antes, o dia todo no sábado, a noite toda, o domingo o dia todo e o domingo à noite. E grato demais. Já vi aqui que o pessoal disse que você precisa voltar a correr. Então, é possível já? É, não, a gente. Quem sabe se eu lançar uma categoria local me encaixa, né? É muito importante. Você está presente, é que você não vá correr, mas você está presente, você está andando. Se não for, mas vocês vão participar da organização dessa festa, que é importante. A gente tanto para combater com vocês aqui, da NAM, hoje tem a casa de festa, você que tem a retífica, isso é muito importante para vocês, para estar participando, tá certo? Vendo aqueles pilotos, porque é muito piloto. É muita coisa, e eu estou pegando aquele conhecimento, sabe? Cada dia mais. E se você participando da organização do grupo, vocês, a gente pode criar, porque a gente tem que elaborar, como a gente agora ia falar também da pista, que a gente. Vamos elaborar a pista, tá certo? Eu não voto porque eu tenho a minha. Como eu posso falar? Eu tenho um porquê, eu não voto, né? Eu tenho um porquê. Não é questão de ter raiva de ninguém, é questão minha mesmo, eu não voto. Mas você assim, sabe aí já, né? Não pode é, a idade, uma que a gente hoje, eu tenho uma responsabilidade muito grande, eu não posso correr o risco de me acidentar. É, a responsabilidade hoje é sua. Porque né? Quando eu me acidentei, eu sei o que eu sofri. Eu me acidentei lá em Oliveira, num motolama lá. Eu sei o que eu sofri. Em hospital, pós-hospital, né? Mas assim, eu nunca tive fora do Supercross aqui. Mesmo depois que eu me aposentei, né? Nunca tive fora, porque eu sempre mantive um piloto ou outro ali, levando o meu nome. Sempre teve. Eu nunca cheguei a dizer assim, você vai correr para mim no campeonato. Mas em Cubati sempre tinha alguém me representando. Seja lá uma inscrição, um combustível, sempre. E esse ano foi diferente. Sendo a gente investiu o que a gente pôde, né? A gente pode investir mais em Léo? Pode. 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 Mas assim, eu não posso negar, não posso ser mesquinho e dizer eu vou fazer tudo pro Léo. Espero que Léo entenda o que eu vou falar. Ele tem que merecer. Tem que fazer para ele merecer. Ele é um menino bom, é? É um piloto bom, é? Novo. Ele é novo. Mas assim, a gente não pode jogar todas as fichas dele. A gente não pode pegar ele e bancar de moto, de tudo. A gente vai passo a passo. E tem que ter algum comportamento. Você dá o incentivo. Você dá o incentivo aí, para ele começar. Isso. Porque tem que ter um comprometimento do parque do atleta. Isso. Porque não é fácil você manter um piloto. Não é fácil. Eu estou com o cara. Eu digo comigo. O que é que a gente faz com o Léo hoje? A gente está conversando ainda com o Alan para ver se a gente dá um incentivo a Francisco. Mas o que, é que a gente faz com o Léo hoje? Eu dou a manutenção da moto. A manutenção assim de retífica, de peça, de preparação, de peça que tem que ir buscar em São Paulo, a gente dá um jeito. É, se não tiver aqui em Dallas, a gente dá um jeito. A gente paga combustível do jeito que a gente pode, né? É, a gente paga uma inscrição. A gente tenta ao máximo manter ele nas corridas, né? Só que, como eu falei, a gente não vai investir pesado, porque o piloto tem que fazer por onde merecer. Não estou dizendo que ele não merece. Eu vou dizer uma coisa que todos os pilotos, se tiver a oportunidade de conversar com você, ou até comentar aí, vai falar. Você pode ganhar o brasileiro, pode ganhar a Copa do Mundo em qualquer país, pode ganhar qualquer corrida. Mas se você não ganhar em Cubati, você não está completo. Principalmente em casa, né? O cara da cidade. Qualquer piloto, o de casa principalmente. Qualquer piloto. Se ele não ganhar em Cubati, ele não está completo. Principalmente o de casa. Eu nunca tive o prazer
de ganhar uma corrida em Cubati. Ainda? Ah, é. Eu já fiz pole, mas nunca fui o primeiro colocado. E quando eu vi Léo ali, que ele estava encostando no primeiro colocado, eu conversei com você, tá arrepiei, deu vontade de chorar. Entendeu? É emocionante, porque é da primeira vez. A primeira corrida de Jaé, eu sou sincero a dizer a você, a primeira corrida de Jaé lá em Cubati foi na minha moto. Eu fiz essa moto para o meu guri. Emprestei a Jaé. A primeira corrida, se eu não me engano, ele foi segunda, foi terceiro colocado, correndo com uma moto importada. A moto, as motos do moleque lá, tudo importado, e ele com essa minha motinha. Ele fez um pódio. Eu confesso que eu chorei quando eu vi Jaé no pódio. Porque eu vi Jaé fazendo o quê? Antes dele começar a correr. Ele pegava a bicicleta, a gente estava treinando, ele pegava a bicicleta, dava uma voltinha, subia na rampa, a mesa ali, que era mais alta do que é hoje. Ele embalava, ele encaixava os duplos, que é muito difícil de moto, imagina de bicicleta. É. Quando eu vi Jaé fazendo aquilo, eu comecei a catucar mil. Bota o moleque, que ele vai dar certo. E dito sem querer, terminou pegando minha moto emprestada, colocando Jaé, e Jaé foi o que foi. Né? Faltou incentivo antes. Né? Isso que vocês fizeram, volta a falar, uma criançada muito interessante. E quem sabe não nasce um novo Jaé. Então, Nirinha, vou voltar a falar contigo de novo. Claro, né? Durante a prova, o que você sentia, assim, além da falta de Ribeiro, né? Você sentiu a falta, isso aí a gente sabe. Mas todo mundo lhe abraçava, todo mundo lhe cumprimentava, você fazia de tudo para agradar todo mundo. Me diz aí o que você sentia naquele momento que você parava e falava com uma pessoa ali. Minha missão ali era agradar cada um que estava ali. Independente de partido, de qual é, de classe mas social. Eu sou assim, mas eu sou assim. Ah, eu sou assim. Lá em Cubati eu sou assim. Uhum. Gosto de abraçar, gosto de. Eu sou do mesmo. Eu me penso em todo canto. Assim, todo é do povão, né? Então aí a gente montou lá um camarote, a gente teve lá. E eu ficava embaixo, subia. É, aconteceu vários acidentes e aí a gente fica com uns raios, né, Patrão? E a gente fica preocupado porque é muitas coisas, aquele raio, tanto o povo me abraça, me beija, como você escuta aqueles raios o tempo todo. E tem hora que é coisa boa, tem hora que é coisa ruim, tem hora que é uma briga, tem hora que é uma confusão besta, tipo assim, entre a equipe, entendeu? E a gente sai, teve uma hora que era as 5 ambulâncias que estavam lá. Todas tinham saído e a gente estava sem nenhuma na pista. E aí a gente se preocupa, porque é um esporte assim que a gente fica com medo que a qualquer hora pode acontecer. E a gente, eu, meu Deus, cadê as ambulâncias? Não, tem uma ambulância, e outro ligava, o rapaz ligou, ninguém tem uma no trauma, está presa aqui, o pessoal não quer soltar a máquina. E ali é todo momento que você fica, todo tempo você fica tenso. Eu acho que é por isso que quando chegar a segunda, você chora. Porque o negócio deu certo, tudo organizado, tudo lindo e maravilhoso. E aí é só gratidão mesmo. Porque realmente o sangue baixa e a gente está agradecendo ao povo todinho, a todas as equipes. Porque o pessoal de fora a gente tem que abraçar e beijar e agradecer e agradar. Uma equipe que eu quero mandar um abraço e também dar muito obrigado. Eu falo assim, muito obrigado. Porque eu vi, eu também tenho a preocupação de ver aquilo e continuar. São a equipe dos tratores, do carro pipa, que manteve a pista impecável o dia todo. O dia todo. Porque é difícil você ir para uma corrida e ter uma equipe tão empenhada e deixar a pista um brinco o dia todo. É muito difícil, é diferente. E tem pessoas ali da equipe que realmente. Eles vestem a camisa, eles trabalham com amor, eles vestem a camisa. Isso é o tempo todo que eu disse, ela nem tu fosse para casa que horas? Mulher, era 6 horas da manhã. Quando fora disse, eu não dormi, porque a zoada na praça era grande, da moto, o grau chegando no domingo. Uhum. Eu digo, meu Deus do céu, e aí vai de noite, realmente ninguém dorme. Isso é equipe, da ação social. É. É muito importante essa equipe que ninguém tem. É aquela equipe que se abraça. Nirinha é a mãe de Turim lá, porque
né, porque seja hoje primeira dama, né, minha esposa, tá certo, eu tô defendendo ela, não. Porque a ação social em Cubati é diferente que todos os cantos, tá certo? Porque diria, o povo se abraça com ela, o povo chora com ela, ela se abraça com aquelas mulheres necessitadas, porque tu sabe, Lirinha tá lá, ó, dia a dia com aquele povo, eu queria tu ver como é que é. A mesma coisa, Super Voice, ela tava ali com todo mundo, tá certo? Nem só era com o povo de Cubati, não. Pra você ver, ela se abraçava com mundo, todo mundo agradecia, todo mundo fazia. No camarote eu queria tu ver isso, era todo mundo elogiando ela, mas sabe o que é que ela tava fazendo no camarote? Ela mesma era quem estava servindo de oração para os povos lá, para todo mundo. Tá certo? Tem que ser assim. Não, camisinha, eu sou primeira dama e ficar por lá toda, Ave Maria, toda pintada, toda vez, não. Vamos se abraçar com o povo, porque ninguém sabe o dia da manhã, não, meu filho. Caíra foi, me chamou, né? Diz, Lirinha, você vai agradecer aí no lugar de Ribeiro, quem vai você? Eu digo, eu? Meu Deus do céu, não diga isso, não diga uma coisa dessa, né? Isso não é você que vai, eu digo, então, vamos embora. Então me dê esse negócio aqui, que eu vou agradecer o povo. Mas enfim, gente, muito bom estar aqui, maravilhoso. Espero que você faça outros e outros aí, porque até porque, quando for lá para novembro, a gente, você convida a gente vai entrar numa parceria com vocês, vai ter um pedal lá em Cubati, lá na semana da... 5 de novembro, na semana do padroeiro lá de Cubati, a gente vai fazer esse pedal. Lá em Cubati não tem nada que a gente faça que não seja bonito. A prova é tanto, viu, que quando foi a semana dos Supercross que Ribeiro não dava, acho que ele vai até lembrar, teve um momento que estava todo mundo estressado com tudo que estava acontecendo. Realmente se estressa. Muito alto, muito grande. E aí tem um momento ou outro que alguém... Alguém uma coisa a mais, eu disse, eu cheguei no grupo e estava todo mundo falando assim, ó, a gente está no maior evento da cidade, num barco, comandando cantar. Isso. Ou a gente se junta, velho, e faz realmente o que tem que ser feito, ou então vai ser um desastre. E aí, depois disso, Tirinha chega, assume, com ajuda, como o Ribeiro falou já, de outras pessoas. Todo mundo fez o que tinha que ser feito. Às vezes, quando o outro está dando conta, a gente vai lá e faz também, ajuda. E aí saiu o jeito que foi, e acredito que Ribeiro depois ficou muito feliz. Ele disse que ele tocava e foi tudo perfeito. Como eu estava lá, eu disse, faz assim, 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 que a gente já sabia mais ou menos o que ia fazer, tá certo? Aí eu dei esse sentido de fazer, e graças a Deus, a gente realizou uma festa muito grande. Porque eu disse a vocês, deve dizer aqui a vocês, não é a festa de Cubati, não é a festa da Paraíba, é a festa do Brasil. Maior do Brasil, se chama Supercross de Cubati. Autônomo, é isso que eu ia até entrar nesse assunto, né? Supercross foi sensacional, né? Mas ele já deixou saudades. Nós só vamos esperar para julho do ano que vem. Já acabou, então assim, será que não tem algo de planejamento, como o Ribeiro falou, às vezes um bolão, um motolama, alguma coisa para ser feito durante esse período para que... Criar isso, né? Algo para... Porque assim, tem o Supercross que é gigante, mas dá para criar algo também junto aqui no Supercross, agregar alguma coisa durante esse período que vai ficar aí sem um evento, né? O exemplo de Joselinho tem a corrida... E tem outro evento no dia 1º de janeiro. 1º de janeiro. A confraternização dos pilotos. Todo ano tem. E parece uma corrida. Parece uma corrida. Foi muito boa a colocação. Inclusive, bem que eu fiz aqui que você comigo ali. Acredito que ano que vem, aí vai ter um evento aí mais ou menos, próximo ao nosso pedal também. Porque o nosso pedal vai ser no domingo. Isso. E a gente vai imaginar uma situação para tentar virar cultural que nós fazemos, se não me engano, XCO, né? XCO. Isso. Um evento de bicicleta na pista de Supercross, uma parte dela ser utilizada. Legal. E, o que é que acontece? Você vai para um passeio de bicicleta no domingo. Acontece muito isso. Da Alan, que tem mais vivência, vai saber mais. O pessoal geralmente no sábado bota o ciclo de XCO. Sim. Não é isso? Inclusive a gente vai até tentar, dependendo de como for, se der para encaixar, no sábado do Cabo da Peste. Sim. E vem o pessoal lá, vem mais de longe, né? A galera já vai rodar no ciclismo. E aí a gente vai para um evento na pista do motocross, do supercross, e também um evento na pista com a bicicleta, né? Que é uma coisa legal, diferente. Inclusive esse ano a gente bateu o recorde até no treino, né?
Uma semana antes da corrida, nós tivemos mais de 2 mil pessoas. Era gente, viu? Com pista aguada, pista pronta e recorde até o piloto. Quando eu corria, esses últimos 3 anos foi diferente. Uma coisa que eu achei diferente. Quando eu entrava ali em junho, antes de junho, né? Maio. Antes de junho. Maio. A gente já começava a treinar. Já juntava piloto. A família Oscar, como sempre, né? Era churrasco, era cerveja. Era tudo que tinha numa pista no dia da corrida, se tinha nos treinos. Era praticamente ali 50, 60 dias antes, né? A gente já começava. Fazer tumulto, a gente fala, tem o costume de dizer, arranca um tumultuário para bater hoje. A gente ia tumultuar. Aí juntava ali a galera de Campinas, a gente ligava, mandava mensagem de Juazeirinho, né, o pessoal de Santa Luzia, de Patos. No mínimo dava ali 20, 30 motos. Né? E esses 3 últimos anos, eu não vi isso antecipadamente. Foi mais recente. Foi mais recente. Agora sim, torna a frisar. Por que isso não aconteceu? Alguns pilotos até relatou para mim. Naquele tempo, a ficha era preparada muito mais antes. Mas tu sabe o que foi isso? Mas sabe por que acontecia a ficha era preparada mais antes? Porque tinha John Lennon e tinha Jaé. Que ficava correndo. Ficava correndo e sempre ele tinha uma padrinhada, né? Padrinhada que dava um carro. Pipa, dava uma máquina, aí a ficha era tratada bem antes. Esses 3 últimos anos já foi um pouco mais tarde. Sabe o que foi que aconteceu, Rogério, a você? Porque quem tirou esse foco? Não foi ninguém. Ah, danada da academia. Covid. Tá certo, Covid. Certo? Foi quem tirou esse foco, porque 2 anos foi perdido, tu sabe que foi perdido. Mas esse ano foi todo, meu irmãozinho. Porque. E teve como a gente organizar mais. Porque cada vez, é que eu digo, você vai crescendo mais, a gente vai organizar, tentar organizar mais. É muito bom a gente nessa equipe, que a equipe, cada um tem um ponto de vista. Aí a gente vamos juntar todo mundo, fazer reunião, tá certo? E ver o que a gente pode aproveitar. Porque não só é Ribeiro fazer só, nem o secretário de esporte, não. A gente não está organizando, não está organizando esse pedal. É muito importante, quero convidar a todos vocês que estão vendo aí, estão nos assistindo, dizer a vocês que eu vim tão organizando esse pedal para o dia 5 de novembro. É um pedal, né? É um pedal, é um passeio. Ciclismo. E aí vai a inscrição, só desculpa interromper, já tem a inscrição, se você puder já divulgar. Ele vai divulgar. Aí, olha, vai ter sorteio, a gente vai ter sorteio de 5 bicicletas, que eu prometi, você viu o ano passado. Certo? E essas 5 bicicletas vai ter um sorteio, vai ter mais aqueles brindes, como eu estava dizendo aqui a vocês, para ter que ver os brindes tudo para a gente já comprar para você, tá certo? A gente vai ter a menina a cantora do pedal. A cantora do pedal em cima de um trio, para animar a galera mesmo, tá certo? Vai vir naquela reta de Rongarão, até ali você já está convidado também para fazer essa filmagem ali lá, vai vir com parte de evento. Quando chegar no parque de evento, a gente vai ter festa para esse povo, a gente tem 2 bandas já, tá certo? Para tocar para esse povo lá no ginásio, tá certo? Esse pessoal que tem, vai ter a inscrição tudo direitinho, é muito bom você fazer sua inscrição. Você vai ter churrasco também, você vai ter feijoada e dançar até a hora que quiser. Tá certo? Agora todo mundo brincando direitinho, que é bom você ter aquela felicidade de sair de casa e voltar feliz. E hoje lá em Itapuí tem as mulheres do pedal. Garotas da bike, né? Já tem, Riva. Eu quero ver tanto esse sentido. De mulher que tem, vai no sossego de noite e volta já, tá vendo? Gente, quero convidar tanto você, Riva, como você, Darlan, tá certo? Pra estar lá participando desse pedal com a gente lá, tá certo? Não mandei a bicicleta não, porque a bicicleta... Agora eu nunca mandei, né? A bicicleta eu mandei no Patrick, né? Esse é o Patrick. Mas eu tô lá na festa de vocês. Pra toda a região. Não só é pra Copacabana, é pra toda a região. Isso é o que eu tô convidando aqui. Fala aí, Patrick. Divulga aí. Divulga mais um pedal, como é que vai ser?
Como faz para fazer a inscrição do pedal, como é, se tem algum grupo, como é que vai ser? Conta tudo aí pra galera. Galera, é o seguinte, a inscrição ela foi aberta para o pessoal de Cubati já uns 15 dias atrás, porque inicialmente a gente queria limitar o número de inscrições, que chamamos, a gente não queria botar muita gente não dar conta, né? Só que aí eu fui conversar com o Ribeiro, com o Ninguém, assim, não precisa limitar não. Pode botar gente, pode botar gente. Comigo não é problema. Tem que botar gente, porque o negócio é bonito, mas tem gente. E aí, a gente hoje não é mais limitado. A gente vai ter um limite para prazo. A gente tem até início de outubro. Então as pessoas não vão lá até início de outubro, porque a gente precisa mandar para o profissional químico. Então, a gente tem que ter até início de outubro para ter os patrocinadores e o número de camisas de kit que vão ser necessários. As inscrições já estão acontecendo. Já tem muita inscrição já feita, né? Já. A gente ultrapassou já, acho que é 150. Agora 150 já? Sendo que tem um detalhe que está acontecendo, mas a gente está esclarecendo, já falou. A gente tem toda segunda-feira uma live à noite da Secretaria de Esportes. E a gente já começou a falar ontem que tem algumas pessoas que estavam fazendo a inscrição, mas estavam deixando para pagar depois. A inscrição só é finalizada no momento que paga a taxa. Por que cobrar uma taxa? Porque como vai oferecer tantas coisas, precisa custear de alguma forma. Né? Ribeiro já tinha prometido ano passado, e ele que estava nas bicicletas, o dinheiro da bicicleta não vai sair da inscrição, é Ribeiro que estava nas bicicletas. Eu vou deixar isso muito, muito claro. Não, mas aí, não é o prefeito Ribeiro, é o empresário. Ribeiro. Empresário Ribeiro. Que não deixa de ser a pessoa. Já está tudo ok. Foram compradas 4 bicicletas 4 GTI, com acho que 20, 21 velocidades. Bicicletas de entrada para o pedal. Porque qual era a nossa preocupação? O evento é pedal. Eu vou dar sortear um brinde do perfume? Não. Eu vou sortear coisas de pedal. Tem que ser capacete, pneu, câmara de ar, reparo. Mas a gente vai ganhar os brindes, meu Deus. Garrafa, meu. Tem muitos brindes também. 5 bicicletas. E aí, quando a gente está falando com o pessoal que já anda nos pedais por aí, isso nunca existiu em lugar nenhum. São 4 quadros de GTI e 1 quadro absoluto. Né? Todas as bicicletas de entrada. Inclusive, eu mostrando para alguns meninos que andam, eles falam que eu não entendo muito, não, mas que a mesa era legal, já era uma mesa. A mesa que era parte de caixa de dois, não é isso? O Guilherme. Então, assim, o pessoal elogiou bastante. Vai ter tudo isso que o Ribeiro falou. Né? Vai ter feijoada, vai ter música ao vivo, com bem, com aço, a cantora do pedal, ponto de apoio, ponto de datação. O percurso tem 32 km. Né? E o batido não é tão pesado, porque a gente não tem muita subida. E vai ter as barracas também com fruta, água. É um terreno que não é tão acidentado, então dá para andar de boa. Aí tem, a gente tá fechando aí já o patrocínio de uma cachaça para no final da feijoada ter uma cachaça para degustar. Fechamos já aí uns 200 litros de chope. Vai com Deus. E vai ter o açaí. Estamos fechando o açaí. Então assim, a gente tá fazendo alguns coisas. Não pede, né? Vai ter o kit, né, com a camisa, a bandana e a mochila. Ou seja, tu vai pagar a inscrição ali, mas metade da tua inscrição vai sair já. E é barata. R$70, preço único, não tem esse tipo de bolso, outro tipo de lote, não é R$70. Não tem essa questão de soltar um lote por outro para ficar mais caro, é R$70. E como é que faz para fazer a inscrição? Entra em contato com quem? Como é que faz? Nós temos duas formas. Né? A forma mais prática, tem no meu WhatsApp, pode ser comigo, pode ser com o Jackson, tem no nosso WhatsApp. Mas tem que ser o seu, tá? No Instagram da Secretaria. Vai no Instagram da Secretaria. Vai na Secretaria, pode trabalhar de direciona. Como é o Instagram da Secretaria? Sec Esportes Clube. Quem está passando aí? Passa aí. Tem a artezinha aí. A arte tem. E aí, vai para o Instagram da Secretaria. Lá a gente disponibiliza o nosso WhatsApp, nosso direct. Não tem problema. Mas também tem um link que está rolando já. Está na maioria dos grupos aí de ciclistas. Tem um link, né, onde, através desse link, você vai fazer todo o preenchimento dos dados, tipo seu nome, de qual estado você é, qual equipe você representa, qual o tamanho do seu kit que você vai precisar da sua camisa, e a parte final vai ser só a questão do pagamento da taxa de inscrição. A gente espera ter aí uns 400, 500 ciclistas. Eu já fiquei sabendo aqui, eu não sabia que ia ter um churrasco, porque nada cantado, mas não tinha saído, já fiquei sabendo que vai ter churrasco. Porque lá eu estou fazendo com o prefeito. Tá certo? Eu estou fazendo
muito com o empresário, essa parte aí. Mas isso aí eu vou fazer, se Deus quiser, como empresário, não é como prefeito. Não, certo? Você é um evento privado, no caso. É. Isso, inclusive, porque você falou muito. É, é muito bom a gente fazer isso, mostrar também o povo. Porque aí eu acabo dizendo, não, é apenas que aí, porque não vai fazer. Não, não, fazer como empresário. Inclusive, tá certo? Não estou fazendo como prefeito, estou fazendo como empresário. Inclusive, quando nós... Essa festa só o povo. Muito interessante. Voltando, convidar todos vocês que fazem parte do pedal, né, das regiões aqui da nossa cidade, para participar, que vai ser interessante. É muito interessante, vai ser diferenciado do tempo que a gente já participou. Então, rapaziada, eu estou satisfeito com o bate-papo, foi muito proveitoso, esclareceu muitas coisas, muitas dúvidas. E deixou um gostinho de querer mais, mas já se alongamos muito, né? Quero agradecer Ribeiro por estar presente, o secretário também por estar presente, Nirinha, agradecer de coração. Fique sabendo que a gente estava muito ansioso por esse momento. Então eu deixo minhas palavras finais aqui de agradecimento a todos vocês que participaram da live. Vocês que futuramente vai estar no YouTube, no canal Riba Retífica, sintam-se todos abraçados. Eu queria agradecer mais uma vez a Riba, né, por me convidar a participar do podcast, né? A Ribeiro disponibilizar seu tempo, Patrick aí, para passar todo o que aconteceu no Supercross junto com o Nirinha. Dizer que a gente está muito feliz com a presença de vocês aqui. Eu acho que deu para esclarecer o pessoal um pouco de como é gigante o motocross, o supercross do Quadir. Dizer, eu vou fazer um supercross e fazer, existe uma história, existe um trabalho, né? E aí foi de bastante conhecimento para nós, o pessoal de casa, saber um pouco de como é feito um evento tão, tão gigante e um evento de sucesso. O canal aqui, o Retifica aí, o Nível, está de portas abertas para vocês. Aqui eu quero agradecer. Primeiro a Nirinha, minha esposa, que está participando desse bate-papo aqui. A gente vai estar muitas vezes junto com vocês. Quero agradecer aqui a Riva, dizer a você, Riva, que estamos juntos aqui. A gente, na hora que você quiser chamar a gente, convidar para um bate-papo desse, a gente está aqui para participar. É muito importante para você que gosta de esporte, tá certo? É muito importante isso aí, para quem gosta de bicicleta, para quem gosta de supercross, para quem gosta de bola. Muito importante você estar assistindo a gente com esse bate-papo e mostrando que a gente traz para vocês e pode vocês podem participar e a gente pode fazer também. Quero agradecer a Darlan, dizer também a Darlan a vocês que a gente está junto. A gente, cada hora a gente está, no dia que você convidar, a gente está aqui também para fazer, tá certo? No dia que vocês quiserem participar também, a gente tem lá live, tem um estúdio de live, tem tudo, a gente se junta lá, tudo vai. Fazer um bate-papo lá, dizer a vocês que, graças a Deus, eu estou muito grato por isso aí, por a consideração que vocês hoje têm também para o Bati, tá certo? Que é muito importante para combater isso aí. A gente tem amigo que queira ajudar para o Bati, porque vocês, a gente está aqui nesse bate-papo e eu estou vendo que vocês querem ajudar para o Bati. Quero agradecer a Patrick por ter aparecido aqui também, para a gente ter esse papo maravilhoso como foi, certo? Deixar todo mundo informado. Quero agradecer ao nosso amigo. É a Dias, a Leila Keila, tá certo? Que está aqui fazendo também todo o seu trabalho. A Jacques, que veio também participar desse bate-papo. A mulher de Darlan, né? O irmão, está todo mundo aqui, estamos juntos. E agradecer a você de casa que está nos assistindo. Quero dizer a vocês que deixem todos convidados também com esse grande pedal lá em Bati, você já viu a gente convidado, já viu o que é que vai ter, tá certo? Desse sorteio, dessa festa, é muito bom, pode ir pra lá que a gente tá junto, pra brincar. Vão ser bem recebidos, né? Vão ser bem recebidos. Nós todos dá uma festa muito grande, tá certo? Boa noite a todos e um beijo no coração de cada um de vocês que está nos assistindo. É só gratidão, né? Agradecer esse momento, né? Esse momento aqui ele é único, né? Então a gente agradece a você por ter nos convidado, a você, Darlan. A todos que estão em casa, estão assistindo e que vai assistir ainda também, né, no YouTube. E dizer que é muito bom quando a gente faz as coisas
de coração, com amor, com o pé no chão, com a simplicidade. Isso é ótimo, porque a gente faz bonito quando a gente faz de coração. E obrigada. Muito bom suas palavras. Obrigada. Não posso deixar de agradecer meu amigo Elias, do canal Cultura e Personalidade do Sertão Nordestino, que retrata a vida do homem do campo, do esporte, né? A cultura de Aze, a nossa Nordeste, de Aze. As pessoas que têm história e relevância no nosso cenário, no nosso Nordeste. Sintam-se todos abraçados novamente, só agradecer a Deus por essa oportunidade.